Esse aqui é o Tiro da Paz. Vai, amor. Tá bom, viu? Só pobre e papel. Ah, só pobre e papel. Legal. Aí, vamos, vamos lá. Tá bom. Ah, aí é um chumbo? Não, não, tá doido. Ah, o espoleta. É, ah, chumbo, a chumbo vai lascar os outros do outro lado. É o Tiro da Paz. Botando a espoleta? Fazer assim, ó. Ó. Vai, vai. Vai.